Está procurando uma loja que venda jogos mídias digitais para PS4 e PS5? Você acabou de encontrar, galera. Alpine Games é a loja. Aqui na Alpine Games você vai encontrar os seus games por um precinho que cabem no seu bolso. Jogos de PS4 e PS5 mídias digitais. Por exemplo, aí você que curte aquele FIFA 23 para PS5 mídia digital saindo por apenas R$42,66. Você que procura até hoje um PES 21 mídia digital para PS5 saindo por apenas R$85,40. E claro, tem aqueles jogos lançamento topzeiras demais. Um exemplo deles aí, como você pode conferir, é o Street Fighter 6 para PS5 mídia digital saindo por apenas R$94,90. Então vai lá na Alpine Games e compre seus games. Link da Alpine Games está na descrição desse vídeo e no comentário fixado. Alpine Games. Fala, galera! DR18 Gamer aqui na área com vocês para mais um vídeo, rapaziada. E, galerinha, no nosso vídeo de hoje nós vamos mostrar os novos jogadores Fan Choice que chegam nesse domingão aí agora. Chegam novos 2 packs Fan Choice e tem jogador top nesses packs, tá? Antes de poder mostrar aqui para vocês quem são esses novos jogadores, o vídeo vai ficar até um pouquinho maior do que de costume, porque são 2 packs, então são bastante jogadores para poder mostrar para vocês, tá? Eu quero que você comente, depois que você assistir aí, né, esse vídeo e ver quem são todos os jogadores, quais são os jogadores que você acha aí que pega um overall 100, 101, no mínimo 99, mano. Se tem algum jogador que você acha que pega no mínimo 99, quais jogadores você achou mais top, tá? Depois que assistir o vídeo, comenta aí que o DRzão quer saber a sua opinião. Claro, também, se for possível, já chega nesse vídeo, mano. Subiu no seu like maroto aí, mano. Subiu o like. Subiu mesmo. Se sim, muito obrigado pelo seu like aí. Se puder também, compartilha bastante esse vídeo nas suas redes sociais, grupos de WhatsApp e muito mais. E claro, se você não for inscrito aqui do canal, gostou do conteúdo, vai acompanhar, não quer perder nenhuma novidade no mundo de futebol, meu amigo, você está no canal certo. Agora só falta você se inscrever aí embaixo, onde está escrito inscrever-se, ativar o sino, colocar todas as notificações e claro, também se inscrever no nosso canal secundário. Link do nosso canal secundário tá na descrição desse vídeo e no comentário fixado, beleza? Então vai lá no nosso canal secundário, rapaziada, pra dar aquela força lá que o DRzão tá trazendo muito conteúdo lá no nosso canal secundário aqui do YouTube também, beleza? Então vem com o DRzão e vamos conferir quem são esses novos jogadores Fan Choice que chegam nesse domingo agora a partir das 11 horas da noite, mais conhecido como as 23 horas. Vem com o DRzão. Voltamos aqui, né, galera? E primeiramente vou mostrar pra vocês aqui os Fan Choice. São 2 packs diferentes. Esse aqui é o primeiro pack, o pack de jovens talentos, tá, rapaziada? No caso, foi aquela pesquisa que nós respondemos aí que a Konami mandou, né, mano? Esses daqui foram os ganhadores, os mais votados dos jovens talentos, tá? Então esse aqui é o primeiro pack, daqui a pouco eu mostro o segundo pack, tá? Nesse primeiro pack, só jogadores jovens talentos. O primeiro deles aqui é o grande Caicedo. Lembrando, todos os jogadores que eu vou mostrar aqui pra vocês são eles no level 1, tá? Não tem como mostrar eles no level máximo porque os jogadores ainda não foram lançados e com isso não tem como saber até que nível eles chegam e como eles ficam no nível máximo, tá? Então aqui são eles no nível 1, então já coloca na sua cabecinha aí que todos esses jogadores aqui upam bastante, tá? Primeiro deles aqui, o grande Caicedo. Caicedo no level 1, né, mano? Overall 81. Esses daqui são os atributos dele, tá? No level 1, grande Caicedo. Habilidades dele, mano, são essas habilidades aqui. E estilo de jogo, em todos os estilos de jogo, com uma proficiência de 90, ok? O próximo aqui é o brasileiro Martinelli do Arsenal. Ele no level 1 já vem no overall 83. Atributos dele no level 1 são esses atributos aqui. Um jogador rápido, né, rapaziada? Um ponta rápido aí. Grande Martinelli. Habilidades dele são essas habilidades aqui. Estilo de jogo em todos os estilos de jogo com uma proficiência de 90. O próximo é um aqui que é difícil demais ele vir especial, mano. O lateral Davis. Lateral, né, mano? Ele joga de lateral esquerdo, ele joga de meia esquerda e ele joga de ponta esquerda, tá, rapaziada? É um ótimo jogador. É raro ele vir como jogador especial, tá? Então, se você puder contratar ele, eu recomendo bastante. Davis no level 1, overall 84.
Atributos dele no level 1 são esses atributos aqui. Um jogador rápido também. Imagine você upando ele, como vai ficar esses atributos. Habilidades do jogador são exatamente todas essas habilidades aqui. Estilo de jogo em todos os estilos de jogo com uma proficiência de 90. O próximo aqui, jovem talento, é o grande, o brabo, Rafael Leão. Rafael Leão no level 1, overall 84. Atributos dele no level 1 são esses atributos aqui. Também um jogador rápido, né? Habilidades dele são essas habilidades aqui. Estilo de jogo em todos os estilos de jogo com uma proficiência de 90. O próximo é o Foden. Grande Foden aí, brabo, né, mano? Jogador do Manchester City, level 1, overall 84. Atributos dele no level 1 são esses atributos aqui. É um jogador, né, mano, com bom controle de bola, um bom drible e uma boa condução firme. Imagine você upando, né, mano, isso aqui. Controle de bola, drible, condução firme. No mínimo, você consegue colocar uns 90 nos três aqui, tá, mano? No mínimo, que vai dar pra tu colocar, acho que até um pouco mais. Habilidades dele são essas seis habilidades aqui. Estilo de jogo em todos os estilos de jogo com uma proficiência de 90. O próximo é o zagueiro brasileiro Éder Militão do Real Madrid. Éder Militão no level 1, overall 84. Atributos dele no level 1 são esses atributos aqui. Estilo de jogo em todos os estilos de jogo com uma proficiência de 90. E habilidades do zagueirão são essas habilidades aqui. O próximo é o Mumu, grande Musiala, mano, level 1, overall 85, um ótimo jogador também. Esses são os atributos dele no level 1, tá? Olha só, rapaziada, no level 1, ótimo jogador, imagine você upando ele. Habilidades do jogador são exatamente todas essas habilidades aqui. Estilo de jogo em todos os estilos de jogo com uma proficiência de 90. O próximo é o zagueiraço Koundé. Koundé, level 1, overall 85. Atributos do zagueiro no level 1 são esses atributos aqui. Um ótimo zagueiro também, tá? E ele quebra um galho até na lateral direita. Habilidades do zagueiro são exatamente todas essas habilidades. Estilo de jogo em todos os estilos de jogo com uma proficiência de 90. O próximo, também do Barcelona, é o brabo Pedri. Pedri, também no level 1, overall 85. Atributos dele no level 1 são esses atributos aqui. Ótimo jogador também, tá, mano? Tem bom controle de bola, bom drible, boa condução firme, bom passe rasteiro, bom equilíbrio, boa resistência. Isso tudo no level 1. Você upando, então, fica melhor ainda. Estilo de jogo em todos os estilos de jogo com uma proficiência de 90. Habilidades do jogador são exatamente todas essas habilidades aqui. Pedri brabo. O próximo é o goleiraço aqui do Paris Saint-Germain, do PSG, o grande Donnarumma. Donnarumma, level 1, overall 85. Atributos dele no level 1 são esses daqui, tá lembrando, goleiro, ok? Habilidades do goleiro são essas três habilidades aqui. E estilo de jogo em todos os estilos de jogo com uma proficiência de 90. O próximo e último do pack aqui, jovens talentos, tá? Porque tem mais um pack que eu vou mostrar pra vocês. É o grande De Ligt. De Ligt, do Bayern de Munique, level 1, overall 85. Atributos dele no level 1 são esses atributos aqui, tá? Ótimo jogador também, ótimo zagueiro. É, habilidades do jogador são exatamente todas essas habilidades aqui. E estilo de jogo em todos os estilos de jogo com uma proficiência de 90. Esses são o jogador do primeiro pack. Vou mostrar agora os jogadores do segundo pack. Então, são dois packs, né? Pra você poder escolher aqui. Não sei se na hora a Konami vai juntar os dois e fazer um só, tá, mano? Mas creio eu, isso é achismo, que serão dois packs diferentes. Então, desses daqui do primeiro pack, eu gostei muito do De Ligt. Eu gostei muito do Pedri, tá? Eu gostei muito do Foden, também muito bom. E eu gostei muito do Davies. E, claro, o Rafael Leão também é muito bom. Nesse pack aqui, cara, tem muito jogador bom. Lembrando, nesse pack aqui não tem limite de pack.
Se você quiser tirar todos esses jogadores aqui, você pode tirar, lembrando, cada pack sendo 100 moedas e futebol, tá? Vamos conferir com o DRzão agora o segundo pack Fanchoice e quais são. Vem comigo. Agora estamos aqui para mostrar para vocês os Fanchoice, né? O segundo pack Fanchoice que também vem nesse domingo agora, dois jogadores asiáticos, tá? Tem jogador top aqui também, mas não tantos igual no outro pack, mas tem jogador top, só jogadores asiáticos, tá? O primeiro deles é essa ferinha aqui, que eu não sei falar o nome, level 1, overall 68, atributos dele no level 1, olhem só, galera, acho que é só a galera mesmo da Ásia que vai querer um cara desse, ou se você tem um time full Tailândia, né, mano? Se você é que nem o DR, faz vários times aí diferentes. Esse aqui é ele no level 1, lembrando que upa bastante. Habilidades dele são essas 5 habilidades aqui. Estilo de jogo, em todos os estilos de jogo, em uma proficiência de 90. Esse é o primeiro asiático. O segundo aqui também da Tailândia, tá, mano? Esse aí também do nome embolado, já é melhorzinho, tá? Atributos dele no level 1 são esses atributos aqui, tá? Ele é lateral esquerdo, olha só. Habilidades dele também são essas 5 habilidades aqui. Estilo de jogo em todos os estilos de jogo com uma proficiência de 90. Lembrando que todos eles upam bastante. Aí daqui já vai ficando menos ruim, tá, galera? Vamos lá. O Eda no level 1, mano, overall 75. Atributos do Eda no level 1 são esses atributos aqui. Habilidades dele são essas 3 habilidades. Estilo de jogo em todos os estilos de jogo com uma proficiência de 90. Esse aqui, mano, eu acho muito arriscado fazer esse da Liga Asiática, apesar de ter jogador bom, que vocês já vão ver. Tem aqui também o goleirão Nakamura. Nakamura, japonês, level 1, overall 75. Atributos do goleiro no level 1 são esses atributos aqui. Habilidades do goleiro são essas 4 habilidades. E estilo de jogo também, todos os estilos de jogo com uma proficiência de 90. O próximo é o Furaski. Furaski, level 1, overall 77. Atributos dele no level 1 são esses atributos, tá vendo? Tá melhorando. Habilidades do jogador são exatamente todas essas habilidades aqui. E estilo de jogo em todos os estilos de jogo com uma proficiência de 90. O próximo é o grande Hang Lin Chan. Grande Hang Hee Chan, é ele. Level 1, overall 79. Atributos dele no level 1 são esses atributos aqui. Habilidades do jogador são todas essas habilidades. E estilo de jogo em todos os estilos de jogo com uma proficiência de 90. O próximo aqui é o Lee Kang In. Level 1, overall 80. Ó, esse aqui já começa a valer a pena você tirar. Parece ser um jogador que vai ficar no mínimo bonzinho. Atributos dele no level 1 são esses atributos aqui. Habilidades do jogador são todas essas habilidades. E estilo de jogo em todos os estilos de jogo com uma proficiência de 90. O próximo é o grande Taremi, ou Taremi. Level 1, overall 80. Atributos dele no level 1 são esses atributos aqui. Jogador do Porto. Habilidades são todas essas habilidades aqui. E estilo de jogo em todos os estilos de jogo com uma proficiência de 90. O próximo é o grande Mitoma. Mitoma, level 1, overall 80. Ótimo jogador, tá? Lá que começa a valer a pena você tirar. Mitoma, level 1. Habilidades são essas. Jogador driblador, pra quem gosta de driblar, é um ótimo... Uma ótima contratação. Habilidades dele são essas habilidades aqui. E estilo de jogo em todos os estilos de jogo com uma proficiência de 90. O próximo é esse aqui também, já veio até big time, né? Tomiyasu, ou Tomiyasu. Level 1, overall 81. Joga de lateral direito ou zagueiro. Atributos dele no level 1, olhem só, muito bom jogador. Também vale a pena você contratar. Habilidades dele são essas 4 habilidades aqui. E estilo de jogo em todos os estilos de jogo com uma proficiência de 90, beleza? O próximo, não poderia faltar, né, mano? Especiais jogadores asiáticos. É o grande Son do Tottenham. Level 1, overall 85. Atributos dele no level 1 são esses atributos aqui. Habilidades do jogador são exatamente todas essas habilidades.
e estilo de jogo em todos os estilos de jogo com uma proficiência de 90. Como eu falei, creio eu que seja em dois packs diferentes, mas pode chegar na hora juntar esses dois packs num só, tá? Mas creio eu que sejam dois packs diferentes. Claro que o primeiro pack que eu mostrei é melhor, tá? Bem melhor de você fazer ali. Seja lembrando, você não tem um máximo de packs pra você fazer, igual tem muito pack aí que você faz três packs. O empresário some, a box some. Essa daqui não some, tá, rapaziada? Então essas duas boxes não some. Se você quiser tirar todos esses jogadores que eu mostrei nesse vídeo aqui, você consegue. 100 moedas cada pack, tá? Se você for cagão, vamos supor, pô, DR, desse pack aí da Ásia, eu só quero o som. Se você, no primeiro pack, tirar o som, você já pode parar, né, mano? Pô, DR, eu quero o som desse pack e lá do outro pack eu só quero o delete. Se você, no primeiro, já tirar ele também, você tá no lucro, né? Lembrando, eu quero que você comente nesse vídeo aí, mano, quais jogadores e se tem algum jogador aí, mano, que você acha que pega 99, 100 ou 101 de overall no level máximo, mano. Comenta aí que o DRzão quer saber. E se algum desses jogadores te interessou e se você vai fazer o pack, comenta nesse vídeo. Se for possível, também não esquece, sobe seu like maroto aí, mano. O like tá ativo, se sim. Muito obrigado pelo seu like. Se puder também, compartilha bastante esse vídeo nas suas redes sociais, grupos de WhatsApp e muito mais. E claro, se você não for inscrito aqui do canal, gostou do conteúdo, vai acompanhar, não quer perder nenhuma novidade no mundo de futebol, você está no canal certo, meu amigo. Só falta você se inscrever aí embaixo, onde está escrito inscrever-se, ativar o sino, colocar todas as notificações e, claro, também se inscrever no nosso canal secundário, que estamos trazendo bastante conteúdo lá. Link do nosso canal secundário tá aí na descrição desse vídeo e no comentário fixado. Se inscreva lá, beleza? Como sempre, no final do vídeo aqui, novidades da PlayStation pra você. Você, meu amigo, que joga no seu Play 4 ou Play 5 e ainda não tem a PSN Plus assinada aí, você tá deixando passar vários benefícios muito top. PSN Plus tem três planos show de bola pra você poder assinar. Sendo eles, plano essencial, que é o plano mais básico, plano extra, que é o plano mediano, e plano deluxe, que é o plano mais topzera que tem. Vamos conversar um pouquinho hoje aqui sobre o plano deluxe. Quais os benefícios? Além de você ter todos os benefícios da aba essencial e todos os benefícios da aba extra, isso já te dá mais de 200 jogos grátis para você poder baixar, tá? Você tem aqui mais dois benefícios exclusivos assinando a PlayStation Plus Deluxe. O primeiro deles, você tem um catálogo de jogos clássicos. Jogo lá de Play 1 e Play 2, mano, você que é da antiga, que nem o DRzão. Jogo de Play 1 e Play 2, totalmente grátis para você poder baixar e jogar aqui no seu Play 4 ou Play 5. Que top, né, mano? E claro, você também pode aqui fazer avaliações em jogos. Vamos supor aí que você quer comprar aqui o novo Sonic, mano, mas você tá com medo de comprar o Sonic e não gostar do jogo, mano. Se você for assinante da PlayStation Plus Deluxe, você consegue jogar uma hora do jogo, mano. Vai jogar uma horinha. Jogou essa uma hora, curtiu? Você vai lá e compra o jogo por R$299,90. Não curtiu? É bom que você economize essa grana pra comprar um game que você realmente goste, beleza? Então assine aí a PlayStation Plus que você não vai se arrepender, beleza? Então é isso aí. Um abração, tropinha. Tchau, tchau, galera. Fui. Um abraço.